escrever é uma das poucas coisas que você adquire a felicidade, uma das poucas formas de você atingir a felicidade sozinho. Você pega o computador, você pode estar contra uma parede branca. Na hora que você vai alinhando as palavras, alinhando aquilo, na hora que aquilo pega um sentido forte, te dá uma felicidade que é independente do que os outros vão achar a respeito daquilo que você escreveu. Para mim, escrever é uma forma de pensar mais profundamente sobre algumas coisas. Eu acho que quando eu escrevo, é a minha forma de pensar mais, de forma mais profunda mesmo. Escrever é a melhor forma de se expressar, assim. É como eu passo o que eu sinto pros outros e pra mim mesma. Eu acho que é se autoconhecer, é construir uma história sua através de papel e caneta. Você já se pegou diante de uma folha ou uma tela em branco sem a menor ideia de como começar um texto? Eu normalmente saio só escrevendo tudo que tiver na minha cabeça, mesmo que não faça sentido. E aí depois, quando eu for reler, daí eu vou colocando em ordem e vou montando as ideias para ficar mais claro até para mim mesma. Quando eu começo um texto, quando encaro o branco ali, né, eu geralmente parto de ideias bem pequenas e vou desenrolando esse novelo para ver onde isso me leva. O começo, para mim, é muito estimulante. Às vezes o meio cai um pouco ou é mais difícil, mas o começar, para mim, é muito bom. Muitas vezes você tem uma barreira que você não consegue ultrapassar. Você está sentindo aquilo, mas você não consegue achar palavras que consigam traduzir aquele sentimento. E eu acho que isso é o maior obstáculo. Passando isso, você consegue fluir. Escrever um texto envolve várias etapas. Primeiro, o planejamento, a organização das ideias. Aí vem o texto. E por último, mas não menos importante, a revisão do que foi escrito. Vamos conhecer duas pessoas que escrevem com frequência para entender como elas lidam com essa tarefa. Paulo é escritor. Lucas é estudante e adora escrever poesias. Em geral, eu costumo escrever muitas poesias, assim. O meu objetivo quando escrevo é principalmente organizar meus pensamentos e conseguir expressar muita coisa que em mim fica meio oculta para mim mesmo. Como é que é o seu processo de escrita? Olha, geralmente me surge alguma ideia, assim, um lampejo, uma centelha de inspiração que eu coloco no papel e a partir daquilo eu vou trabalhando o texto. Seu processo de escrita, como é que é? Você anota tópicos, você faz anotações num bloquinho, depois passa pro computador? Algumas coisas eu anoto, não é? Tem aquele lugar comum do escritor que dorme com um bloquinho, assim, no criado mudo e uma caneta, né? Até porque eu já utilizei até material de sonho, eu já utilizei para os meus livros. Depois tem uma pasta, com frases, pasta de temas e eventualmente imagens que podem ser, assim, sugestivas e úteis e tal. Vou guardando tudo no computador. Faço pesquisa, faço investigação. E então me sinto mais seguro porque já vai, assim, mais ou menos, assim, mapeando o caminho, né? Lucas, o que você acha que é necessário para uma boa escrita? É clareza, coerência, síntese? Olha, a princípio, uma boa ideia, porque você tem que ter alguma coisa para escrever. E depois você tem que dar uma coesão nas suas ideias, assim, organizar de uma forma que a pessoa que vai ler possa entender o que você quis dizer com as palavras. Como é que você faz quando você tem que produzir alguma coisa, um trabalho para a faculdade, por exemplo? É diferente trabalhar dentro de um tema determinado, assim, porque aí eu não tenho toda a liberdade que eu teria fazendo a minha própria criação, mas eu tento ler a respeito e aí eu trabalho mais a linguagem, assim, para ser bem coerente dentro do tema. O que é necessário para se escrever bem? Existem algumas regras que foram testadas pela história da literatura, pelos melhores escritores, não é? E que são boas dicas para se escrever bem. Uma delas, eu acho que a gente começa, deve sempre começar pela clareza. Porque se nós escrevemos uma coisa que está confusa na nossa cabeça, está confusa no papel, por mais boa vontade que o leitor tenha, se ele não entender aquilo, ele vai parar rapidamente. Não é? Então a clareza é essencial. Nós não ficarmos assim limitados às impressões que nós temos. Nós sabemos passar isso de uma forma lógica e clara. Não é? Isso não significa, de maneira nenhuma, que o escritor tem que ser superficial. Sim. Ou raso. Pode-se transmitir os conteúdos mais complexos, não é? Com clareza. Pode-se, deve. Outro é a concisão. Aquilo que você pode falar, escrever,
em 10 linhas, se você escrever em 100 linhas, você apenas encheu linguiça e enxugou o gelo. Isso não é uma boa literatura. Depois é a coesão, que é que acho que toda forma narrativa, seja teatro ou cinema, tem que ter no final, a gente vê se não tem assim, pontas soltas. Uhum. Acho que essas são as três virtudes principais: clareza, concisão e coesão. Depois que você terminou, que você considera terminado o seu texto, você chama alguém para ler, para fazer uma revisão, para dar alguma opinião sobre o que você escreveu? Sim, eu tenho um outro amigo que costuma escrever bastante também. A gente troca essa ajuda, assim. Eu passo os meus textos para ele, ele os dele para mim, e a gente vai se ajudando, dando palpites um no outro. Como é que você encara essas críticas? Às vezes você faz mudanças ou não? Sempre tem que estar atualizando, assim. Eu geralmente releio os meus textos. Eu acho alguma falha ali que precisa melhorar e vou lapidando, assim. Como uma pedra de mármore, assim, que eu vou construindo uma escultura, mas em palavras. E a revisão, ela faz parte do processo de escrita. Se a gente vai escrever um bilhete, às vezes, pega um pedacinho de papel ali para colocar na porta da geladeira, você começa a escrever, daí já rabisca, joga fora e pega um outro papel. Porque ali mesmo, no processo da escrita, você já percebeu que dizer de uma outra maneira ia ser mais eficiente. Então, a reescrita, ela não precisa ser feita porque o texto está ruim. Só, necessariamente, porque eu não sei fazer, então eu tenho que fazer várias vezes. Não, ela faz parte do processo de escrita e todo mundo reescreve. Quando que você pede ajuda de alguém? Que alguém revise ou que alguém leia com você ou você não faz isso? Não, eu só faço isso depois de ter acabado o livro. Depois, naturalmente, tem assim, a opinião dos editores, mas eu também tenho assim, algumas pouquíssimas pessoas em cuja opinião eu confio, e aí submeto e pergunto, porque para o escritor é muito difícil, embora também seja um mecanismo importante, ele se distanciar da sua escrita. Ele está demasiado envolvido, e tem que ser assim, realmente, ele está muito embrenhado naquilo para ver ao mesmo tempo a árvore e a floresta. Então ele precisa de um certo distanciamento e que isso é uma outra pessoa que pode ajudar muito. E se a gente está, por exemplo, numa situação de prova, vamos pensar num concurso, eu preciso fazer uma redação e não tenho quem leia para mim ali, eu não posso pedir para o colega do lado ler. Mas eu posso fazer o meu rascunho e guardar esse texto. E aí vou para as questões, nunca é só um texto, né? Vou fazer outras coisas e depois eu volto. A gente vai ver que o olhar já vai ser outro, porque a gente se distancia um pouco. E aí a gente já consegue rever alguns probleminhas que poderiam dar uma outra interpretação, diferente do que a gente queria. Então a gente já consegue, esse distanciamento, ele é sempre muito importante. Marta escreve cartas como voluntária há 6 anos. Eu queria que você contasse pra gente como é que é o seu processo de escrita de uma carta, Marta. A nossa orientação, pelo menos, é ser bastante fiel. Conforme a pessoa vai falando, a gente vai escrevendo, né? Às vezes a pessoa não sabe o que dizer, né? Muitas vezes. E aí a gente vai tirando da pessoa, né? O voluntário também ajuda, vai fazendo perguntas, né? Às vezes a pessoa não sabe nem escrever. E às vezes a pessoa sabe e não consegue colocar as coisas, não consegue colocar o pensamento no papel. Eu não vejo a hora de estar aí com vocês. Estou morrendo de saudade. Quais são os assuntos que as pessoas normalmente querem escrever? Então, nós temos cartas para familiares que estão distantes ou para presidiários, para... Normalmente, pessoas que não podem usar o celular, porque o celular hoje é muito comum, né? Então, quando escreve uma carta, a pessoa quer mandar notícia, né, da família. Eu tenho muita saudade, é daquela comidinha que a senhora prepara. O texto falado, como a carta ditada para outra pessoa escrever, traz uma carga de emoções percebida na entonação da voz, nos gestos, e na expressão de quem fala. Meu coração é seu. Já no texto escrito, é preciso traduzir essas emoções em palavras. O que eu queria mesmo era ver a cara daquele desgraçado de novo. A senhora que tem experiência, o que é que eu falo agora pra ele? Sinto muito a tua falta. Me dói acordar e não ter você ao meu lado. Agora quem mergulhou foi eu e Antero. Eu também, mas eu adoro ajudar. No filme Narradores de Javé, uma pessoa é chamada para escrever a história de um vilarejo que será alagado para a construção de uma usina. Então
nós mesmos hoje escrever a grande história do Vale de Javé. Vamos colocar no papel os enredos, gente. Desencavar da cabeça os acontecimentos de valor. Os moradores de Javé contam com devoção passagens vividas e ouvidas no vilarejo. E na hora de ir para o papel, o escritor se encarrega de tornar o texto mais atraente. Matou e levou para matar a fome de nossa gente. Não disse uma palavra e... Hein? Por que você não está escrevendo? O quê, meu Deus? Estou escrevendo. E eu sou cego. Eu não estou vendo que você não está mexendo a mão em cima desse papel. Sente. Também não dá para escrever tudo em uma carreira só, né? Aliás, o senhor vai me desculpar, mas esse negócio de indalece lá e pegar um boi assim sem mais ou menos não está bom, não. Por que que não está bom? Ninguém vai entregar um boi assim de graça. Só se for boi de camelô. Olha, essa parte aí tem que melhorar. Melhorar? Uma coisa é o fato acontecido, outra coisa é o fato escrito. O acontecido tem que ser melhorado no escrito de forma melhor para que o povo creia no acontecido. Realmente, a escrita não é uma transcrição da fala. Elas são modalidades bem distintas da língua e cada uma tem a sua especificidade. Uma outra tendência é a gente pensar também que a escrita é muito bem organizada, a escrita é mais correta e a fala é confusa. Não, isso não é verdade. Cada uma, assim como os diferentes gêneros servem a situações específicas, cada uma serve a uma situação específica. E uma pessoa que é um ótimo orador, que faz palestras muito boas, não necessariamente escreve bem. O senhor Indalécio conta muito bem a história da cidade, mas ele não é nem mesmo alfabetizado, não sabe escrever. E o contrário também é verdade. Eu posso escrever muito bem, mas na hora de falar, tem outras questões ali que me inibem, que me atrapalham, e eu não sou uma oradora tão boa. Uma dica para melhorar seus textos é ler bastante. Há um ditado popular que diz que a gente só enxerga o que sabe. Então, vamos ampliar nossos saberes. Vale tudo. Romances, policiais, novelas, peças de teatro, revistas. Escolha o que mais lhe agrada e boa leitura.